Fala galera, aqui é o Sakani e hoje pessoal eu tô jogando de Spinossauro junto com o meu amigo aqui, o Zenitz. Aliás, eu até esqueci de mandar grupo pra ele. Deixa eu mandar o grupo. Aí, a gente já tá um bom tempo caminhando, né? Mas eu tive que deslogar, por isso que a gente não tava em grupo. E parece que a gente tinha visto uma manada aqui pra cima agora há pouco. Ó, tô escutando, cara. Vamos começar a subir esse rio. Ei, cara, escutou isso, Zenitz? Ih, rapaz. Faz um sim aí com a cabeça. Parece que tem um. Ó. Escutei um giga. Será que é só um giga ou é mais? Ó, lá, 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 lá. Tá vendo lá? São três, né? Mano, será que eles viram a gente? Certamente que sim. Estão berrando, cara. Eu acho que eles estão com carcaça ali. Mano. Acho que eles não viram nós. Vamos começar a subir por aqui, ó. Não vamos seguir o rio, não. Vamos pegar esse atalho. Subir aqui por cima da montanha. Porque capaz de eles verem a gente se lascar, mano. 3 GB é meio complicado. É mesmo, é? Tá vendo? Ah, eu tô vendo, mano. O trike ali, ó. Tô vendo um trike. Eu vi mais alguma coisa ali pra frente, cara. Acho que eu tô vendo eles. Ó, um Ava ali no lado direito. Ih, esse Ava aí não é player não, cara. Esse aí é bot pros Gigas. Ih, os Gigas, mano! Os Gigas aqui do lado direito! Não, não vai na direção dos Gigas. Continua indo. Indo reto na manada. Cara, eu acho que os Gigas vão chegar antes de nós. Ih, acho que a gente nem vai conseguir caçar essa manada, mano. Não me diga. Tem um Dilo ali atrás? O que é aquilo, cara? É um Dilo, mano. Ih, ferrou, Zeritsu. Acho que a gente não vai conseguir caçar a manada, não. Vai ter que ser esses 3 Gigas aí, velho. Já ameaça aí. Cara, dessa vez a manada se deu bem, hein? Dessa vez a manada se deu bem. Pera aí, fica na posição de bot. Mas não se afasta muito de mim, não. Ó, veio! Bom dia. Eu vou colar no Giga. Ai, cara, tá correndo muito. Grudei. Será que eu alcanço? Grudei, grudei no Giga. Eu tinha grudado mais. Cuida, não me morde. Aê, fechou. Não me morde, não me morde. Tô mordendo. Colei no Giga, colei no Giga. Aí, passei, mano. Tem outro giga aqui! Ai! Nossa, agora grudou em mim! Pera aí, girando eu consigo grudar melhor. É, um giga. Ah, acabou a estamina! Aí, matamos, galera! Ih, eles não apertaram 4! Não apertou 4, não apertou 4! Gira, gira, gira! Ah, o giga tá querendo girar comigo, velho! Não, né? Ah, eu tô sem estamina, mano. Eles apertaram 4, apertaram 4, Zenitz. Aí, dá o um gritinho da vitória. Nossa, mano, eu vou deitar aqui que eu tô quase falecendo. Ó, galera, fiquei com. Deixa eu ver. 17,6 de bleed, cara. Mano, eu acho que esses gigas aí. Como agora eles estão com. Eles estão meio ferrados, né? E eles ficaram com um pouco de medo de nós. Acho que eles não vão mais tentar tretar com nós. Acho que eles vão tentar ir na manada. A manada tá meio dispersa. Tem um Diablo Ceratops ali. Um Parasauro também. O Shant, Trike. Uma eternidade depois. É, Zenitsu, parece que os 2 GB eles vão. Ou eles vão vir pra cima de nós. Vão entrar na posição de bot já, mas acho que eles começaram a ficar com medo, né? Vão ameaçar eles pra eles não virem aqui. É, mano, eles meio que ignoraram nós, parece, cara. Estão no bot. E eles vão tentar enfrentar a manada. Esse Trike aqui parece que vai comentar sozinho. Ih, tem um drag ali sozinho, mano. O Vamos assistir, Trike. Zenitz. Ó, 1 GB já passou, já. Nossa. Deixaram o track sozinho, cara. A manada ficou toda lá pra trás. Ó, se bem que ele tá protegendo bem. Opa, Não, vamos mano. se afastar um Eu não pouquinho, estou senão vai sobrar pra suportando nós. mais. Ih, 1 GB quebrou a pata, mano. Já era pra esse giga, mano. A manada toda do chifrada nele, ó lá, ó lá. Faleceu! Meu Deus do céu, galera. Mais 1 GB que faleceu aqui. Então, vamos dar um gritinho aí da vitória para os herbívoros também. Ó, mas o Giga não apertou 4 não, hein? Ele vai querer enfrentar. Ah, apertou 4. E faleceu pro Shant. Acho que o Shant não tinha percebido que ele apertou 4. Vamos ficar aqui com a carcassinha. Infelizmente, todos os Gigas morreram, né? Ou felizmente, acho. Sei lá, acho que foi bom para nós. Agora a gente tem uma carcaça de Giganotossauro. Tem uma manada aqui perto também. E esse Dilophosaurus aí, mano? Só observando, né?
É isso, galera. Espero que tenham gostado, se divertido. Já deixem muito like, se inscrevam no canal, ativa o sininho. E é isso. Valeu, falou, fui!